Hoje, Baby, Lelei e sua turminha conhecerão os animais da fazenda. Eles estão muito animados, não é verdade? O primeiro animal que a gente vai conhecer é a galinha. A galinha faz cocó. A galinha faz cocó. A galinha faz cocó. Faz cocó. Faz cocó. Na fazenda, cada bichinho tem a sua casinha. A da galinha chama-se galinheiro. A galinha faz cocó. A galinha faz cocó. A galinha faz cocó. Faz cocó. Faz cocó. Vamos conhecer agora a vaquinha. E você, amiguinho? Você mesmo, aí do outro lado da telinha. Quer conhecer a vaquinha? Sim! Então vamos lá! A vaca faz mu. A vaca faz mu. A vaca faz mu. Faz mu. Faz mu. E alguém sabe me dizer onde a vaquinha mora? A vaquinha mora no curral. A vaca faz mu. A vaca faz mu. A vaca faz mu. Faz mu. Faz mu. Ah, essa vaquinha é muito engraçadinha. Agora vamos conhecer o porquinho. O porco faz oink. O porco faz oink. O porco faz oink. Faz oink. Faz oink. O porquinho adora brincar na lama. E a casinha dele na fazenda chama-se chiqueiro. O porco faz oink. O porco faz oink. O porco faz oink. Faz oink. Faz oink. Agora veremos outro animal muito legal, o patinho. O pato faz quen quen. O pato faz quen quen. O pato faz quen quen. Faz quen quen. Faz quen quen. O patinho adora se banhar no lago e lá ele mora. O pato faz quen quen. O pato faz quen quen. O pato faz quen quen. Faz quen quen. Faz quen quen. Amiguinho, você conhece outro animal da fazenda que mora no lago? E aí, turminha, vocês sabem? É o sapo. O sapo faz rabbit. O sapo faz rabbit. O sapo faz rabbit. Faz rabbit. Faz rabbit. O sapo adora pular e ele mora na terra e mora no lago. O sapo faz rabbit. O sapo faz rabbit. O sapo faz rabbit. Faz rabbit. Faz rabbit. Querem conhecer outros animais? Ah, então vamos conhecer o cavalo.
O cavalo faz, faz, faz. O cavalo adora correr no pasto e mora numa casinha muito legal, o estábulo. O cavalo faz, o cavalo faz, o cavalo faz, faz, faz. Agora eu quero saber qual é o animal mais fofinho da fazenda. É a ovelha. A ovelha faz bé, a ovelha faz bé, a ovelha faz né, faz né, faz né. A ovelha tem um pelo fofinho, bem fofinho. Tá vendo aquela cerquinha ali? É ali que ela mora. A ovelha faz bé, a ovelha faz né, a ovelha faz né, faz né, faz né. E por hoje é só! É isso aí, amiguinho! Deixe seu like, se inscreva no canal, porque a gente está preparando muitos vídeos com muitas brincadeiras super divertidas. E você não pode ficar de fora, né? Tchau!